para ayudar a combater a malaria y aliviar los síntomas causados por esta doença, puedes usar chás feitos de plantas como ajo, arruda, boldo e eucalipto. A malaria é causada pela picada da femea do mosquito Anopheles e causa síntomas como dor de cabeza, vómitos e febre alta, e cuando não tratada adecuadamente, pode causar complicações como convulsos e morte. Veja como é transmisado desta doença aquí. Veja quais as ervas medicinais mais indicadas e como utilizá-las para tratar cada síntoma. Chá de ajo, casca de angílico para fortalecer o sistema inmunológico. Os chás de ajo e de casca de angílico podem ser utilizados para fortalecer o sistema inmunológico e ayudar a combater o parasita causador da malaria. Para preparar, debes colocar 1 dente de ajo ou 1 colher de chá de casca de angílico e 200 ml de agua fervente, deixando a mistura a fogo baixo por 5 a 10 minutos. Debes tomar cerca de 2 xícaras por día, para proteger o fígado. O parasita da malaria se instala e se reproduce no fígado, causando a morte das células dese órgano, e para ayudar a manter a saúde dese órgano podes utilizar os chás de arruda, boldo, capim santo, eucalipto, casca ou folla de laranja ou chá de basouriña. Para preparar estes chás, debes adicionar 1 colher de chá das follas ou cascas da planta e 200 ml de agua fervente, desligando o fogo e seguida e deixando a mistura descansar por 10 minutos. Debes beber de 2 a 3 xícaras por día. Para baixar a febre tomar o chá de capim santo, macela o chá de sabugueiro ayudam a baixar a febre porque são antiinflamatórios e promovemos o suor, baixando naturalmente a temperatura, debendo ser tomados a cada 6 horas. Eses chás ao feitos colocando 1 colher de chá da planta e 1 xícara de agua fervente, deixando repousar por 10 minutos antes de coar e beber. Veja mais propriedades da macela aquí, eucalipto para aliviar a dor de cabeza. Os chás de camomila e de boldo ayudam a aliviar a dor de cabeza porque são antiinflamatórios e relaxantes que melloram a circulação e diminuem a pressão na cabeça, reduzindo a dor. A infusão é feita na proporção de 1 colher da planta para cada xícara de água fervente e deve ser bebida pelo menos 2 vezes por dia. Para combater enios e vómitos o jengibre atúa melhorando a digestão e relaxando o trato intestinal, o que diminui os enios e a vontade de vomitar. Para preparar o chá, debes colocar 1 colher de sopa de raspas de jengibre e 500 ml de agua e deixar ferver por 8 a 10 minutos, bebendo 1 xícara pequena e 30 minutos antes da refeixoes. A pesar de as plantas serem remedios naturais, é importante lembrar que mulleres grávidas e crianças só debem usar estes remedios como orientação médica. Além dos remedios naturais, é importante facer o tratamento adecuado da malaria con remedios de farmacia. Veja quais são utilizados aquí.